Só um pouquinho, só um pouquinho. Só quer levantar ela, É, eu vou eu levantar arrumo ela. ela Quem que ali. me ajuda aí? Ela pode. Deixa. Ele vai levantar ele assim, ó. Eu vou levantar porque a gente tem que tirar ela pra lá, tá? Eu vou tentar levantar ela aqui, tá? Porque a patinha dela deve estar doendo. Essa cachorrinha essa semana ela tá numa situação assim, moço.